não chega perto de casa nenhum gato de cor. Isso é curioso e a gente até hoje buscou assim, pesquisar e entender o que acontece, mas não tem explicação, porque os gatos vizinhos de cor que vêm até no muro, eles fazem uma redoma e eles não deixam entrar aqui dentro. Eles são predominantes e eles dominam o território. Eles dominam e nos protegem, eu acho que é mais isso. Isso aí, tá passando aqui o gatinho. O mimão, então, tá passando por aqui. Essa história é legal, a gente compartilhou com você, a gente espera que você tenha gostado, mas o mais importante é a sorte ou o azar, é a gente que faz através das nossas atitudes, das nossas escolhas e principalmente das nossas ações. Até a próxima!